bate no goleiro. Lá vem de novo. Colégio de Bergedil bateu. Gol! João Lucas bate essa bola para ataque. Tem dois objetivos. Lembro, toca na bola e bateu. É gol! Gol! É golaço! Tá aí, lateral, jogada na bola na área. Quem é que sobe nela? É gol! Gol! Bola sobra aqui no ataque, chega no chute. Olha o desvio! E o gol! Gol!